Oh Deus de amor e misericórdia, Tu és santo, Senhor amado, Pai querido, Tu és o caminho, Pai, Tu és a verdade, Senhor, não existe outro, é o Senhor. O Senhor mesmo disse lá em João, no Evangelho de João, capítulo 14, versículo 6, respondeu-lhe Jesus: Eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Sim, Tu és o caminho, Tu és a saída, Tu és a solução, e nós estamos aqui, Senhor, nós estamos aqui, ó Pai, buscando em Ti, que és o caminho, ó Pai. Tu és o caminho desta porta de emprego, Tu és o caminho desta porta de salvação, Tu és o caminho desta porta de libertação, Tu és o caminho desta porta de prosperidade, Tu és o caminho para essa porta de transformação. E nós estamos aqui, ó Pai, buscando em Ti, rogando em Ti, clamando, abençoa esta vida, ó Pai. Declaramos agora, ó Pai, a Tua graça, o Teu poder sobre a vida dela. Pai, concede os desejos do seu coração, Pai, da vitória, concretização, realização de sonhos, de objetivos, de metas. Pai, nós declaramos agora vitória, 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 vitória e bênção, em nome de Jesus, nesta madrugada.